Boa noite a todos e a todas, nós somos os Daltons. Viemos aqui fazer a trilha sonora da festa de vocês. E junto a isso, viemos também comemorar os nossos 25 anos de estrada, que oficialmente será sábado que vem, dia 17. 1994, aqui em cima do Morro Santo Antônio, os Daltons surgiam na Rádio Ipanema FM como um projeto que duraria no máximo uns 3 shows. E agora já estamos a caminho de 3 décadas. E com maior prazer a gente vem trazer o que a gente aprendeu durante esse tempo todo na estrada. Thank you.
Obrigado.